Nossa, eu vi meu outro par de luvas, não tô encontrando. Ei, Mari, eu não vi o seu par de luvas, mas calma, respira fundo, a gente vai achar ele. Vamos procurar? Porque ele é muito importante, eu preciso encontrar. Calma, Mari, vamos procurar. Vamos começar por aqui então, ó. Fábio, eu vi o sino. Eu acho que tá aqui, Fábio. Será, Mari? Procura aí. Fábio, tá demorando muito. Eu acho melhor a gente ver o episódio da Fantástica Loja de Brinquedos e depois a gente volta. Uma boa ideia, Mari. Bora lá, galerinha! Puxa vida, Chapéu! Eu ainda não acredito que vamos ter que tirar todos os brinquedos da loja. Calma! Já vi essa loja com muitas dificuldades antes. Desde a época do tataravô do Albertinho. Não podemos desanimar. Bom, eu vou aproveitar, pegar essa caixa e começar a empacotar alguns brinquedos. Vai você mesmo e... Ah, pode ser você. Ah, não! Ah, não digo eu! Aquele cachorro me deu um susto! A caixa dos animais! Que bagunça! Eu tinha acabado de guardar esses brinquedos. É, a coisa tá feia pra você mesmo, hein? Não adianta me olhar com essa cara, não. Eu não fiz nada. Você que derrubou tudo, é uma desastrada. A outra esquece os animais, uma desligada. É que os animais assustaram com a caixa caindo. Ih, esse Stegger... Ai, que lugar empoeirento. Vocês... Ninguém trabalha aqui direito. Ninguém. Aqui, ó. Bagunça. Que bagunça é essa? Falando nisso... Cadê aquela do espanador, aquela toda de rosa? Não é você. Cadê? Não vão falar. Olha, eu não sei como vocês não são demitidas por aqui. Não são. Não são. Não são tão, tão, tão eficientes como eu e o Dr. Márcio. Não, eu vou indo embora mesmo. Bagunça. Puxa vida, Chapéu! Será que a gente é tudo isso mesmo que ela disse? Mas é claro que não. Todos nós erramos. Aliás, isso me lembra a parte da carta de Paulo para com as pessoas, os romanos, quando ele fala que apesar de querer fazer o que é certo, ele não consegue por causa do pecado que está nele e está em nós também. Nossa, então quer dizer que eu vou ser sempre desastrada? Por quê? Claro que não. Naquela carta que Paulo escreveu, ele ensina que Deus enviou o Espírito Santo para nos ajudar a fazer o que é certo e o que agrada a Deus. Então o Espírito Santo sempre pode te ajudar. Ajudantes. Acabei de encontrar mais boletos na oficina. Vocês lembram da última vez que pagamos o aluguel? Ah, mas que tristeza é essa, pessoal? Hã? Xiii, Albertinho. As nossas ajudantes estão tristes porque derrubaram algumas coisas, esqueceram outras e não estão conseguindo ânimo por causa dos comentários de uma certa Lila. Aquela Lila veio aqui de novo. Bem, mas não vamos ficar tristes, não é? Eu vou ajudar vocês. Vamos lá. Ei. Oh. Olha, Albertinho, essa não é a luva conserta tudo que seu tataravô tinha deixado para o seu tataravô, que deixou para o seu avô, que deixou para o seu pai, que repassou para você? Luva conserta tudo? Que história!
história é essa? Eu quero ouvir. Eu quero ouvir. Queremos ouvir. É verdade, Chapéu? Eu lembro que eu guardei essa luva, as coisas do meu tataravô numa caixa e eu esqueci onde estavam. E agora que vamos ter que ir embora e as ajudantes estão arrumando as caixas, eu acho que encontraram, não é? É verdade, essa caixa estava lá no fundo da oficina. Mas o que essa luva faz? Olha, se eu me lembro bem, essa é uma luva conserta tudo. E ela é para situações como essa. Ela pode consertar qualquer brinquedo quebrado. Oi, calma. Aqui. Vamos ver. Essa melhor. Vamos lá. Olha só. Perfeito. Estão vendo, pessoal? É como eu estava dizendo a vocês. Os brinquedos estavam quebrados como nós, quando pecamos e nos afastamos de Deus. Mas com o Espírito Santo que Deus nos enviou, funciona mais ou menos como a luva do Albertinho. Nos ajuda a saber o caminho e a escolher o que é certo. E não é só isso, Chapéu. Quando estamos tristes ou desanimados, o próprio Espírito Santo ora a Deus por nós. Oi, Nina! Que bom te ver hoje! Olha! Você aqui também? Bom, você... Eu não tenho culpa que você derrubou aquele monte de coisa daquela caixa. Mas eu não devia ter falado que você... Que vocês não são boas assistentes. E nem você. Então você falou de mim também? Um pouquinho. Que cacareco é esse? Não é cacareco. É uma luva conserta tudo. E ela pode consertar qualquer brinquedo quebrado. Mas ela conserta tudo? Aham. Então ela pode consertar aquele sentimento ruim que fica depois que a gente briga com alguém? Olha, Lila, nós estávamos agora mesmo falando sobre isso, sabe? Quem nos corrige, nos ajuda e nos orienta é o Espírito Santo, sabe? Ele ajuda o nosso coração indicando que o único caminho é Jesus. O que eu faço para ter o Espírito Santo também? Primeiro, você precisa se arrepender dos seus erros e querer mudar de vida, né? Mudar? Mas se eu mudar de vida, eu vou deixar o Dr. Máximus. Eu não posso deixar o Dr. Máximus sozinho. Não posso, ele... eu preciso pegar uma peça, Dr. Máximus, é isso que eu tava dizendo. Até logo. Bom, meninas, por gentileza, podem levar essas caixas lá para a oficina? Tchau, Nina! Tchau, Sr. Roberto! Tchau, Chapéu! É, a Lila ainda não está pronta, mas já começou a entender a mensagem que estamos passando para ela. Devemos esperar que o próprio Espírito Santo a convença a buscar pelo grande amor de Jesus. Sr. Roberto... A luva conserta tudo está querendo dizer alguma coisa? Nina, a caixa. Aqui está escrito Josué 1:9. Vamos, pegue o Manual Fantástico e abre Josué 1:9, por favor. Manual Fantástico. Aqui diz. Essa é a minha ordem. Seja forte e corajoso. Não desanime. Pois o Senhor, seu Deus, estará com você por onde você andar. Nina, tem uma carta aqui. Muito bem, querido tataratataratataraneto. Eu sabia que mesmo diante de tantos desafios e problemas, você não ia desanimar de consultar nosso Manual Fantástico, orar e deixar o Espírito Santo orientar você. Nossa, é a voz do tataratataravô do Albertinho. Esta chave dentro da caixa abre um cofre no banco central da cidade. Lá você vai encontrar um seguro que cobre todas as despesas da loja. Use com sabedoria.
Senhor Alberto, vamos logo ver o seguro deste banco. Eu acho que não vamos precisar mais vender a nossa amada loja. Vamos, Linha, vamos. Pegue meu casaco, vamos ao banco. Você vem comigo, chapéu. Ai, senhor Alberto, não vamos vender a nossa amada loja. Essa loja vai voltar a ser a fantástica loja de brinquedos. Nina, espere, Nina. Vamos, vamos. Uau, que episódio incrível foi esse, Mari? Foi mesmo, Fábio. E olha, pra falar a verdade, eu também sou um pouquinho atrapalhada igual a Nina. Ô, Mari, eu estava pensando a mesma coisa, que você é um pouco atrapalhada, viu? Nossa, e aquela luva conserta tudo, hein? Muito legal aquela luva, hein, Mari? Fábio, falando em luva, a gente tem que achar minha outra luva. Mari, deixa eu ver sua luva direito. Mari, eu tô achando que a sua luva é muito igual àquela lá. Será que... Será o quê? Será que é a sua luva? Não, é impossível. Ou será que é possível? Sabe, a gente precisa procurar pra ver se é verdade. Ei, Mari, nós estamos precisando de ajuda pra encontrar a sua luva, porque não está dando certo. Não tá mesmo, Fábio. Vamos convidar as crianças? Vamos! Ei, crianças, será que vocês podem nos ajudar a encontrar a luva da Mari? Crianças, vocês estão vendo ela? Porque eu não tô vendo. Mas, Fábio, olha isso, olha a cara das crianças. Mari, elas sabem de algo que eu e você não estamos sabendo, hein, Mari? É verdade. Ô, Mari, elas estão apontando pra algum lugar. Será que é no crescidômetro? Vamos lá, corre! Não, não. Mari, não, eles estão falando que não é. É no banco, Mari, no banco. Não, Mari. Aqui. Pra cá. Ai, achei isso aqui, ela não sai do lugar. Mas, não, Mari, nós encontramos sabe quem? Quem? A luva conserta tudo. É verdade. Oi, luva conserta tudo. Tudo bem, luva? Seja bem-vinda. Luva, aproveitando que você tá aí, você pode pegar pra gente os objetos da caixa número 9? Uau, que ideia maluca que você teve. Nós temos uma ajudante agora? Sim. É isso mesmo? O que, que será que ela vai tirar lá de dentro? Não sei. Obrigada, luva. Uma bomba? Mas, Fábio, o que uma bomba significa? Ah, Mari, eu sei. Sabe, Mari, lá no Manual Fantástico, ou seja, na Bíblia, na Palavra de Deus, a pomba representa, sabe quem? Quem? O Espírito Santo. Mas espera aí, quem é o Espírito Santo? O Espírito Santo é Deus. Ele habita nos nossos corações quando a gente aceita Jesus como nosso Senhor e Salvador na nossa vida. Uau, então quer dizer que Deus habita em nós? Isso mesmo, Deus habita em nós. Que legal. Mas, Fábio, o que podemos aprender com o Espírito Santo? Nós podemos aprender muitas coisas, Mari. A primeira coisa que nós vamos aprender é que o Espírito Santo, ele nos convence. Somente o Espírito Santo pode nos convencer que nós precisamos de Jesus. Que legal! E a segunda coisa é que o Espírito Santo nos capacita a fazer tudo que agrada a Deus. Porque o pecado é tudo de ruim que existe no mundo todo, não é mesmo, Fábio? É isso mesmo, Luvinha! E aí o que o Espírito Santo entra, porque ele nos ajuda a fazer tudo que agrada a Deus, não é mesmo, Luva? Perfeito, Mari. A terceira coisa que nós aprendemos é que nós não sabemos orar, mas o Espírito Santo, ele ora por nós. É mesmo. E a quarta coisa e última é que o Espírito Santo nos fortalece, que nos ajuda a cumprir a nossa missão. Uau, Mari, quantas coisas bacanas nós aprendemos sobre o Espírito Santo, não é mesmo? Sim, Fábio, então vamos recordar tudo? Vamos, Mari. Eu fiz uns gestos para nos ajudar. Uau, me mostra como que é, Mari. O Espírito Santo nos convence que precisamos de Deus. O Espírito Santo nos capacita a fazer as coisas que agradam a Deus. O Espírito Santo ora por nós e nos fortalece. Uau, quantas coisas legais nós aprendemos. Muito legal o seu gesto, sim, viu? Sim, Fábio. E agora tá na hora de colar o adesivo. Bora lá, Mari. Luva, você pode me dar um adesivo, por favor? Essa luva é muito inteligente também, hein? É mesmo. Obrigada. Vai lá, Mari. Uau, Mari, nosso crescidômetro está ficando muito legal, não é mesmo? Tá mesmo, Fábio. Então vamos ver quais são os nossos 9 fundamentos até agora? Vamos, Mari. Então, o primeiro nos ensina sobre a Bíblia. Isso mesmo. O segundo, quem é Deus. O terceiro, sobre quem nós somos. O quarto, o que é o pecado. O quinto, sobre o que é a salvação. O sexto, o que é a igreja.
O sétimo, como crescer com Jesus. O oitavo, qual é a nossa missão? E o nono, que foi o que vimos hoje, que nos ajuda com a nossa missão, que é o Espírito Santo. Mari, muito legal. Nós estamos crescendo cada vez mais com Jesus, não é mesmo? Sim, Fábio. Então vamos orar por tudo isso? Vamos, Mari. Posição de oração. Querido Deus, muito obrigado pelo Espírito Santo, que ele nos ajuda a cada dia a cumprir a nossa missão. Em nome de Jesus, amém. Amém. Ei, Mari, já está na hora de a gente dar tchau para as crianças. Está mesmo. Tchau, galerinha. Crianças. Oi, crianças. O meu nome é Amanda e hoje eu estou aqui para ensinar um versículo muito legal para vocês. O versículo é o seguinte. Vocês receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês e serão minhas testemunhas em toda parte, em Jerusalém, em toda a Judeia, em Samaria e nos lugares mais distantes da terra. Atos 1:8. Olha que incrível! O Espírito Santo nos dá poder para ser testemunha de Deus. Vamos repetir o versículo de novo? Vocês receberão poder quando o Espírito Santo descer sobre vocês e serão minhas testemunhas em toda parte, em Jerusalém, em toda a Judeia, em Samaria e nos lugares mais distantes da terra. Atos 1:8. Uau, vocês foram incríveis, crianças! Até a próxima, pessoal!